Todos, sejam bem-vindos à Casa com o Evangelho. É para mim uma grande alegria podermos estar reunidos em torno da nossa amada doutrina. É sempre com muita satisfação que nós eh, nos encontramos e refletimos sobre estes princípios tão nobres que os espíritos, os bons Espíritos nos trouxeram há 167 anos. Assim, eh, aproveito para cumprimentar já aqui os nossos ilustres convidados. Diorno, muito boa tarde, como é que está? Sente-se bem? <laughs> seja, seja muito bem-vindo, deixe-me só colocar aqui. Como é que está a ser a estadia em Portugal? Conhecendo Portugal por completo, norte a sul, leste a oeste. <laughs> Exato. Com o meu médio de efeitos físicos aqui, <laughs> médio de transporte. Médio de teletransporte, não né? é. <laughs> Muito bem, seja bem-vindo, Renata também. Bem obrigado. Chique também, obrigado. Muito bem, vamos iniciar os nossos trabalhos com uma prece. Vou tomar a liberdade de fazer a prece, agradecendo a Deus, nosso Pai, nosso amado Mestre, que nos auxilie nos nossos trabalhos e para que a intimidade deste apóstolo que o Mestre enviou, Francisco Candido Xavier, pelas palavras abençoadas do John que conviveu com esta luz. Não só para o movimento espírita, mas para a humanidade, vamos fazer, na verdade, uma viagem. Uma viagem ao Espiritismo redivivo. Porque Espiritismo e Evangelho são, na verdade, sinónimos. A transformação moral, tão necessária para todos nós, só se fará com esta vivência da prática desta moral que é a do Cristo. Francisco ainda de Xavier foi um pequeno exemplo, como ele nos diria que era um cisco, mas este cisco de Deus ainda hoje brilha para as nossas vidas. Gratos somos a ele, a Emmanuel, André Luiz, Humberto Campos, Maria Dolores, e tantos outros que, por amor, trouxeram as letras e as palavras luminosas para que a nova era se constitua, não num conceito, mas numa vivência de verdade. Nossa casa agradece profundamente, não só o trabalho de psicografia, mas, sobretudo, a forma exemplar como o Chico. Amava as pessoas. Sempre será um exemplo para todos nós e que assim seja. Muito bem. Então, queridos irmãos, nós vamos uh, iniciar uh, antes de passarmos a palavra ao eu uh, Vou pedir o favor da Renata que possa fazer uma leitura. Renata, se calhar podes vir aqui, podes vir aqui ao pulpito pode ser? Isto é assim, aqueles que se procuram esconder. São sempre exaltados, eles já sabem como é que é. Mantenho-me aqui humilde, né? E depois. Boa tarde, gente. Da Revista Reformador, de agosto de 1970, página 177. Realidade e nós. Aspiras à união com Jesus e consequentemente a vitória da paz em ti mesmo. Para conseguir semelhante realização, será preciso, porém, penetrar mais profundamente no significado das palavras do Cristo. E aquele que quiser vir em meus passos, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. A fim de que os liames inferiores da personalidade sejam desatados, de modo a empreendermos a marcha na direção do Senhor, é necessário, entretanto, desarraigá-los de nossa realidade e não da realidade dos outros. Por isso mesmo, se nos propomos a renovarmos, é imperioso deixar que os demais livremente se renovem. Não tivesses o pai que desejarias e nem a progenitora que esperavas? Ama-os, tais quais se revelam. E abençoa-os pelo, pelo que te fizeram, trazendo-te à escola humana. Não achastes o esposo ou a esposa na altura de teus ideais? Aceita o companheiro ou a companheira que a vida te deu, exercendo a tolerância e o amor, observando que todos somos ainda espíritos incompletos na oficina da evolução. Não possuis nos filhos os seres afins com que sonhavas? Acolhe-os como são e dá-lhes a, me, a melhor ternura da própria alma, na certeza de que também eles estão a caminho da perfeição, que para todos nós ainda vem muito longe. Não vês nos irmãos e nos amigos os gênios de bondade e abnegação que supunhas? Abraça-os qual se mostram e oferece-lhes o apoio fraterno que te faça possível. Sem algemá-los a teus pontos de vista. Cada criatura vive na realidade que ele é característica. Em toda parte, cada um de nós em sua luta, em sua dificuldade, em sua prova e em seu problema. Enquanto nos pomos a censurar, não conseguimos entender. Enquanto exigimos, não aprendemos a auxiliar. Deixemos cada companheiro ou companheira de caminho na realidade que eles toca, e amando e abençoando a todos. Atendamos a realidade que nos diga respeito, reconhecendo que não nos achamos no educandário da experiência para dar lições alheias, e sim para dar conta das, das nossas próprias lições, outras que pelas aulas do dia a dia a própria vida nos oferece. E assim seja. Muito obrigado, Renata. Pode sentar, por favor. Diz? Não, pode sentar. <laughs> Muito bem. Então, eh, antes de passar a palavra ao Chico, que nos vai trazer aqui um dos seus poemas, vou aproveitar para cumprimentar todos aqueles que nos estão a ver em casa. Portanto, isto está um bocadinho desconfigurado. Vamos cá ver aqui. Oi. Ainda continua. Somente Ana Paula, que eu já te leio o comentário. Pronto. Ana Paula Cari, olá Ana Paula, como estás? Bom dia, Casa com o Evangelho, bom dia, ela está no Brasil, não é? Bem, nós não há uma live que nós não façamos que a Adma não esteja presente. A Adma, um beijinho para si. A nossa querida amiga Cesaltina Sereno, bem-vinda. Uh, Girbera. Girbera, muito boa tarde, bem-vinda também. A nossa querida amiga Isabel Pedro, muito boa tarde, Isabel. A Odete Santos, Odete Maria, você, olha o telemóvel, que você podia ter vindo. <laughs> Maria Fernanda Barrocas, muito boa tarde. O nosso querido irmão Roberto Luciano, muito boa tarde. A nossa amiga Isabel Ribeiro, muito boa tarde, Isabel. E pronto, é sempre é, muito bom e com muita satisfação que nós. Interagimos uns com os outros. Portanto, vamos aproveitar a vinda do John. Nem sou, não sei antes nós passarmos aqui a palavra ao nosso poeta português Francisco Mogas. Até já! É, o mais importante, não sou eu, não é o Felipe. O mais importante é o bom rapaz. O bom rapaz de quem nós vamos falar. E o bom rapaz que irá falar a seguir a mim. E o poema é Um Bom Rapaz. Uma criança à beira de um lago, a água, de um pau, a água com um pau remexia. Um ancião, em tom de afago, acertecou-se, desejando um bom dia. De seguida lhe perguntou: O que estava a fazer naquele lugar? Levantando sua cabeça, olhou para o ancião que o estava a questionar. Numa calma desconcertante. Com os pequeninos olhos a brilhar, em voz suave e reconfortante, disse: Estou aqui para te levar. O ancião estranhou a resposta e logo perguntou ao menino: Não entendi aquela proposta, pois desconhecia o seu destino. Onde me queres levar? perguntou um pouco confuso. Pois tenho ainda de trabalhar, assim justificou ao estranho intruso. Todos os dias por ali passava, sempre sozinho no seu passo. De bengala que o amparava, movia-se com desembaraço. Agora estava ali uma criança, com uma estranha desenvoltura. Transmitia estranha confiança, serenidade e também brandura. A resposta não se fez esperar. No íntimo, o ancião já suspeitava. Passou toda a sua vida a ajudar o pobre que diariamente amparava. Para o nosso pai, vou-te levar, pois é chegada à tua vez de colher em vez de semear, retorquiu o menino com lucidez. Naquele mesmo instante, algo se passou. Numa emoção contagiante, em frente ao lago, se ajoelhou. Aquele menino envolto em luz, com o brilho ofuscava, amorosamente disse, sou Jesus, que sempre te acompanhava. Quando o brilho se esvaneceu, um alto vulto tornou-se visível. O coração do ancião estremeceu, via o que julgava ser impossível. E logo Jesus o abordou: Sozinho nunca estiveste, o teu próximo de ti logrou, pelo amor que sempre deste. ao oh, nosso Pai vou-te levar, pois chegou a tua hora, em meu nome soubeste esta mar. É chegada uma nova hora Deu a mão a Jesus e largou a bengala. Envolta em sua luz, uma certeza se instala: A certeza do dever cumprido. Traz-lhe tranquilidade e paz. Dá graças a Deus pelo bem vivido e por ter sido um bom rapaz. Vamos ouvir falar de um bom rapaz. Muito bem, bem aqui, João. Obrigado. Muito bem. Então, vamos dar início à nossa palestra. O John... É... É natural de Uberaba? Não. Pedro Leopoldo, depois é que passou para Uberaba, não foi? Portanto, um, um discípulo do, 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 do Chico, não é? Portanto, fez o mesmo trajeto que eu. Uh, o John é biógrafo do, do Chico, um dos biógrafos do Chico. Uh, portanto, privou com o Chico durante muitos anos. 22? 21 anos. Portanto, pôde presenciar grande parte daquela daquela alma candida não é e é o Chico então ele vem nos falar sobre sobre esses momentos eh, o tema da palestra é Chico Xavier na intimidade e portanto no ambiente intimista vamos ouvir aquilo que ele tem para nos dizer até já Bom, já que é Chico Xavier na intimidade, deixou me acomodar. E vamos trocar figurinhas. Aqui não é uma palestra, é um bate-papo. Quero agradecer o convite. Muito obrigado. O nome tem tudo a ver com Chico Xavier: Casa com o Evangelho. Foi o que o Chico fez em seus 92 anos de idade. Dentre estes, 75 anos dedicados ao Cristo. Eu não tenho dúvidas que o Chico foi um fiel servidor do Cristo. Amava o Cristo de uma maneira, para mim, ainda incompreensível. Amaremos, mas ainda incompreensível. Meu nome, John Arley, é estranho né? para muitos aqui de Portugal, do Brasil também da mesma maneira. Eles me perguntam: mas que nome é esse? Já que eu nasci na cidade de Pedro Leopoldo, é coisa da minha avó, mas ela não soube me informar por que ela colocou esse nome. Enfim, eu brinco com os amigos que eu nasci na cidade de Peterleus, mais conhecida como Pedro Leopoldo, para ficar coerente com o meu nome, né? A ver se dá algum sentido. Bom, como vai ser um bate-papo, vocês podem interromper a hora que vocês quiserem. Vamos falar um pouco dessa intimidade nesses 21 anos de convivência com Chico Xavier. E olha que já se passaram praticamente 22 anos que o Chico retornou à pátria espiritual. A sensação, meus amigos, para quem conviveu com o Chico, é como se nós tivéssemos perdido um familiar. Imagine vocês convivendo com essa alma simples nada de cuidadosa é, é, uma criatura de bem com a vida uma criatura de bem com os homens uma criatura extremamente bem humorada o que eu tenho dito nas, nas palestras anteriores que o chico não o mogas mas o mogas também o mogas também tá tá caminhando muito bem o chico ele exerceu aquela máxima do evangelho do Amai-vos uns aos outros como Jesus nos amou. E isso é um desafio nos tempos atuais. Pelo menos no Brasil, nessa lógica social que nós vivemos, cada um por si, Deus por todos, salve-se quem puder, ou você sabe com quem você está falando, de repente aparece um homem nadando contra esta lógica social extremamente cuidadoso com o outro. E ele respeitava o tempo de cada um. Isso que é muito bonito. O que eu classifico uma das maiores virtudes de Chico Xavier. Respeito pelas diferenças. Porque amar o outro do jeito que ele é e não do jeito que eu gostaria que ele fosse. Isso é desafiador. Normalmente a gente ama alguém, mas quer que ela seja do jeito que eu gostaria que ela fosse. Ponto. O Chico, ao contrário, ele ouvia, a escuta do Chico era uma escuta diferente. Todo mundo hoje quer falar, ninguém quer ouvir, ou muito menos escutar o que, é que o outro tem para dizer. O Chico, ao contrário, ficávamos horas conversando com Chico Xavier, e era um contador de histórias. Um bom mineiro, quem nasceu em Minas Gerais, um dos estados brasileiros. É, se diz que normalmente o mineiro adora uma boa prosa. E o Chico ficava conversando horas, um contador de histórias, que ficávamos ali todos hipnotizados por aquilo que ele estava nos contando. Me lembra muito aquele livro, psicografado pelo próprio Chico, do espírito Neil Lúcio, Jesus no Lar. É como se fosse um culto do evangelho todos os dias com o Chico Xavier. Mas falava do Evangelho de uma maneira que, sinceramente, até hoje eu não conheci ninguém que falasse da maneira que ele falava. Não só falava, exemplificava. Porque a criatura, quando é simples, ela não precisa fazer esforço. Né? Eu, por exemplo, se eu falar com você, vocês vão rir da minha cara. Ô oh, não parece que você é. Mas o Chico, de fato, a coerência, coerência entre o falar e coerência entre o agir. Esse é um grande desafio. Eu tenho dito e vou colocar isso no meu terceiro trabalho, eu vou falar um pouquinho dos dois trabalhos, mas eu vou colocar no meu terceiro trabalho a seguinte frase: Chico Xavier exerceu a difícil arte de escutar, para que muitos pudessem falar e escrever por seu intermédio. E isso não é um exercício fácil, Quantos espíritos manifestaram através do Chico? Já imaginaram? Eu já perdi a conta. Mas quantos? E para eles, cada um se manifestar com as suas próprias características, o instrumento mediúnico não pode ser qualquer instrumento, não. Tem que ser um excelente instrumento, porque é, é criaturas e personalidades as mais variadas. Desde criança, mulheres, homens, não importa. Ele permitia que o comunicante se manifestava como ele efetivamente era. Eu escrevi duas obras sobre o Chico. Nunca imaginei escrever, podem ter a certeza disso. Nunca imaginei escrever. Mas, enfim, depois que eu estava ouvindo alguns amigos dando seus depoimentos sobre o Chico, eu falei, Ora, eu também eu acho que eu posso dizer algumas coisas. Em 21 anos de convivência, então desde. É 1981 a 2002. Ele desencarna no dia 30 de junho de 2002. Mas, a partir de 2008, eu comecei uma pesquisa e, até hoje, eu procuro ler tudo sobre Chico Xavier. Tudo que se fala. No Brasil, quase 250 biógrafos. Imagina cada biógrafo com a sua leitura cada biógrafo com o seu olhar. São vários olhares. E para a gente falar um pouco do meu olhar, a, a referência de pesquisa que eu utilizei foi a história, a historiografia. E nesse conceito de história não existe verdade histórica. A verdade nesse conceito ela é fluida, ela é dinâmica, ela é contraditória. Verdades que são reveladas, verdades que são ocultadas. Depende de quem está contando a história. Normalmente, a história, numa guerra, é contada pelos vencedores. Não são os vencidos que contam, são os vencedores. E eles dão o seu olhar. Eu vou passar para vocês parte do meu olhar nesses 21 anos de convivência. E olha que existem diferentes. Fala-se muito do homem, do médium. Extraordinárias faculdades mediúnicas de Chico Xavier. Vou comentar alguns casos, talvez a gente conte alguns casos, mas extraordinárias faculdades. Mas ele se escondia o quanto podia. Tem médiums com tão pouco querendo mostrar o que tem. Chico Xavier, com muito, escondia o que tinha. Tem médico que não tem praticamente faculdade nenhuma, mas vira aquele personagem da escolinha do professor Raimundo, que passou no Brasil, acredito que tenha passado aqui em Portugal, do Rolando Lero. O Rolando Lero é, aquele, é aquela criatura que fala, fala, fala e não fala nada. Existem médiuns Rolando Lero. O Chico, ao contrário, com tanta autoridade moral. Ele não se expunha, era cuidadoso, não queria aparecer. Mas não era possível, né, meus amigos, colocar uma luz desse que debaixo do alqueire. Então, fala-se muito do homem, do médium, e infelizmente, mas eu também não quero desqualificar essa versão mitificam a figura humana de Chico Xavier. E eu creio que se ele estivesse aqui, e se tivesse alguém mitificando, venerando, ele ia ficar profundamente chateado. E tinha gente que chegava perto dele, ajoelhava, e ele ficava todo constrangido e falava assim: Não, não faça isso comigo. O Chico queria ser tratado como um ser humano. E ele era um ser humano, de carne e osso. Mas no final da vida também estava levando tudo para ele para ele tocar carteira de identidade, carteira de trabalho, camisa, é, pessoas que estavam com doenças, para ver se ele tocava e curava. Olha que ponto, não pelo Chico, porque ele era muito cuidadoso com isso, muito não queria magoar ninguém, mas, enfim, muitos mitificam a figura humana de Chico Xavier. Qual que é a minha intenção aqui nesse bate-papo de hoje? falar um pouco dessa humanidade de Chico Xavier, um homem de carne e os perfeito meus amigos. Quem? Quem que é a criatura perfeita para nós espíritas? Jesus Cristo, né? O Filho de Deus que aqui esteve, nosso irmão, chegou no patamar de pureza que ainda é incompreensível para todos nós, né? Mas ele de fato é o nosso guia e modelo. O Chico, vou brincar aqui eu vou com vocês de uma expressão utilizada por um amigo nosso do, do de Minas Gerais, já desencarnado, chamava o Chico de um Jesusinho. <laughs> o Chico foi o nosso Jesusinho. Quer dizer, demonstrou tanta felicidade. Ele falava do Evangelho com tanto amor que nos encantava a todos. É como se nós estivéssemos ao lado de um cristão nos tempos do cristianismo primitivo. Dizem que o movimento cristão, até 300 depois de Cristo, caminhou bem. Caminhou sem grandes problemas. Quando ele se consorciou com o Estado, aí virou um grande problema. Imagine vocês estar ao lado de um Barnabé, de um Paulo, de um João, de um Lucas, a sensação, quando a gente estava perto do Chico, era essa. E ele falava do Evangelho com tanta simplicidade, é como se ele tivesse conhecido Jesus Cristo. Eu acho que ele conheceu. Eu acho que ele conheceu Jesus. Só que ele nunca revelava isso. Uma vez eu fui falar com ele sobre o livro Há dois mil anos, da psicografia do mentor dele, Emanuel, falando dele nos tempos do Emmanuel, nos tempos do senador romano. E quem já leu o livro tem uma passagem lá que o senador orgulhoso, o senador probulentus ou bulentos, foi procurar Jesus para curar a filha na calada da noite. Ele não procurou de dia. Procurou às escondidas. Quando ele vê aquele, aquele jorro cristalino ali que apareceu inesperadamente e ele estava procurando Jesus, ele descreve Jesus uma bela descrição. Quando cheguei nessa passagem, e eu tive a oportunidade, eu perguntei ao Chico, Chico, como você disse que quando você está psicografando, é como se você estivesse num cinema 3D? Como é que era a fisionomia do Cristo? Quando eu fiz essa pergunta, ele fala assim para mim, meu filho, infelizmente, nessa passagem, Emanuel não permitiu que eu visse a figura do Cristo. Ora, ele tinha visto, ele já conhecia. Mas se ele falasse que ele teria visto, é como se estivesse humilhando quem não teve essa oportunidade. Mas é o, uma opinião pessoal, não é fruto de pesquisa. Acho que antes da sua atual, da sua última existência, ele esteve com Jesus. E em razão da obra que ele construiu. Foi recebido pelo Cristo. Eu fico imaginando aquele final das obras dos romances de Emanuel, Eu acho que com Chico foi mais ou menos daquele jeito. E aqui eu não estou querendo mitificá-lo. Ao contrário. Sendo tão humano quanto nós, ele deu tanto sentido à sua humanidade que parecia alguém não humano. Mas era humano. Posso garantir a vocês: sofreu chorou, sorriu, amou, trabalhou, errou, acertou. Claro que acertou muito mais. E quando alguém me pergunta quais foram os erros de Chico Xavier, você está me perguntando. Pergunte para ele. Eu já carrego os meus. Muito, muito mais erros. Mas eu quero dizer que com toda essa humanidade, como que essa criatura conseguiu viver intensamente o Evangelho, né? E o Evangelho é ter uma ação curiosa na nossa intimidade, não agride ninguém. Na medida que a gente vai abrindo espaço para o evangelho, ele vai ocupando esses espaços, porque fanático religioso ninguém suporta, né? Imagina o fanático religioso espírita. Eu acho que é o mais chato dos chatos. É todo fanático é muito chato, é muito moralista. É uma pergunta que eu tenho feito, né? Tem algum moralista aqui me vendo e me ouvindo? É uma pergunta estranha, né? Você acha que você é moralista? Pois é, eu concordo com você. Todos nós somos moralistas uns mais, outros menos. O Chico não fazia pose desse moralista clássico. Moralista clássico é aquele que quer mudar o mundo menos a si mesmo, mas é danado para dar conselho. Aliás, se a gente vivesse com os nossos conselhos dados, a nossa vida seria diferente, né? Seria diferente, né? Se conselho fosse bom não dava, vendia, né? Como diz, diz, dizia no Brasil e se fala no Brasil. Mas olha olha a figura humana de Chico Xavier. O biógrafo Carlos Bacelli, de Uberaba, faz a seguinte classificação, eu vou parafrasear. Chico Xavier não foi um anjo exercendo o papel de um homem, mas um homem do mundo e no mundo exercendo o papel de um anjo. Olha a diferença. Não é um anjo exercendo o papel de um homem, ele foi um homem, mas exerceu o papel de um anjo. Em seus 92 anos de idade. Trabalhou 41 anos na sua vida profissional. Nunca viveu às custas do espiritismo cristão. Psicografou mais de 500 obras. E só tinha quarto ano de formação escolar, o que se chama aqui de primário. Quatro anos. Mais de 500 obras. E obras densas. Filosóficas, de cunho religioso e de cunho científico. Pega uma obra Evolução em Dois Mundos, psicografada em parceria com Valdo Vieira, Valdo na cidade de Uberaba, dista mais ou menos a 540 quilômetros de Pedro Leopoldo, e Chico em Pedro Leopoldo. Um psicografava os capítulos pares, o outro os capítulos ímpares. Peguem a obra para vocês verem. Uma obra psicografada em 1958. E obras de teor evangélico, como a série do Evangelho de Emmanuel. Fonte Viva, Caminho Verdade Viva, Pão Nosso. Olha que interpretação. O Bacelli dizia que o Emmanuel foi o, o décimo terceiro evangelista. Porque foi o médio do Cristo. Começou a interpretar. Ele considerava como o 13 terceiro apóstolo, porque da forma como ele interpretava o pensamento do Cristo. E várias situações que eu tive com o Chico muito curiosas. Eu vou compartilhar algumas. Uma delas, inclusive, eu vou compartilhar aqui. Olha que eu não, eu acho que eu não eu, eu não fiz nenhum comentário sobre essa história. Fiquei de falar, mas não falei. Eu não sou um estudioso de objetos voadores não identificados, não sou, acredito, como qualquer outro, só que eu não sou um pesquisador dedicado à temática. E confesso que eu custei a colocar, e vou colocar essa história somente no meu terceiro trabalho, não coloquei nem no primeiro, nem no segundo. Estávamos reunidos com o Chico, em, em Pedro Leopoldo, na casa da sua irmã, Sedália Xavier de Carvalho. O Chico teve nove irmãos dez com ele do primeiro casamento e seis do segundo. E um detalhe interessante, já que eu estava completando 41 anos de trabalho, mais de 500 obras, o Chico cuidou dos seus irmãos do segundo casamento. Ele foi mãe, entende a palavra pai? Aliás, mãe foi mais mãe do que pai, porque a dona Sidália tratava o Chico como Mãe. Isso não é fácil, né? Um irmão tratar o outro como mãe, porque foi uma mãe, né? E aí estávamos lá reunidos antes do Natal. Conversa informal. O Chico não gostava de muita gente diferente no ambiente, senão ele, ele se recolhia. O Chico dizia que na vida tinha medo de duas coisas: obsessor e jornalista. Ele sofreu muito com o jornal o, o falso, né? Aquele o jornalista mal intencionado. Existem muitos bons jornalistas circulando aí. Mas quando se tivesse alguém que ele não conhecia no ambiente, o papo ficava truncado, parado. De repente, ele faz o seguinte comentário, ó: oh, "Vocês têm o direito nessa história e vou colocar isso para o leitor de não acreditar na história." eu provavelmente eu não acreditaria se eu não tivesse ouvido essa história de Chico Xavier. Não que eu não acredite em ovnis, acredito, mas acho que há tá, ah, muito exagero, particularmente, uma opinião pessoal. E muitos objetos são materializações de mundos paralelos ou mundos espirituais, seja lá o nome que a gente dê para isso. Mas estávamos lá, de repente ele faz o seguinte comentário: gente, o que vocês acham da estrela d'alva. Eu não sei se ele falou estrela d'alva ou a estrela de Belém aquela que acompanhou o nascimento de Jesus. Olha, nos entreolhamos, mas eu não tinha nada que dizer. Oh, uma estrela. Uma estrela, um cometa. Será um cometa, uma estrela? Ninguém falou nada. Aí ele completa: Pois eu vou dar a minha opinião. E ele destaca. É a minha opinião, não é, manuel Deixou claro isso? Não é o que está dizendo, é a minha opinião. Para mim, é um ob... aquela estrela foi um objeto que se locomoveu e veio fiscalizar o nascimento do nosso governador espiritual. Eu fiquei olhando para ele na época eu tinha os meus 18, 19, 20 anos, nunca havia pensado nessa possibilidade. E fiquei em silêncio. Todos ficamos em silêncio. E ele completa. E vou dizer mais. Falei, meu Deus, eu pensei, né? Falei, meu Deus, pensei. Vou dizer mais. Para mim, os três reis magos eram tripulantes desse objeto que se vestiram com a indumentária da época para acompanhar pessoalmente as condições de nascimento do nosso governador espiritual. Ó, oh, eu não tinha o que dizer. Eu saí daquele encontro. Eu não perguntei. Ninguém perguntou. Foi ele que disse. A única coisa que eu lamento. Isso foi dito aproximadamente entre os anos de 82 e 1983. Como eu nunca imaginei escrever nada sobre o Chico, eu não registrei. Registrei aqui, mas 15 anos depois, muitas informações, naturalmente elas vão se perder, como se perderam. Eu fui para casa pensando muito naquele assunto dito pelo Chico. Podem duvidar, mas estou tentando ser o mais autêntico possível naquilo que eu escutei. Eu, Dias depois, eu recebo uma ligação do sobrinho neto do Chico, encarnado até hoje, vive em Pedro Leopoldo, um dos nossos amigos em Pedro Leopoldo. Ele disse: Olha, o tio Chico, como ele designava o Chico, pediu para você ler a seguinte obra: Operação Cavalo de Troia, do escritor espanhol J.J. Benítez. Já leram? Pois eu a editora Mercúrio, no Brasil, publicou essa obra, é, nove, nove obras, que é um, uma sequência. Eu fui até a sexta. Depois eu começou a ficar muito chata, muito cansativa e comercial. O interesse era outro. Mas a recomendação fui ler Operação Cavalo de Troia, volume 1. Impressionante. E recomendo. Para todos que estão aqui nos vendo e ouvindo, vale a pena, porque é uma obra doutrinariamente segura. Inclusive, aquela passagem do, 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 do bom ladrão, né? Parece antidoutrinário a fala: hoje mesmo estará comigo no paraíso. Ora, depende. Depende do que ele fez. Um dia estará. É. E lá no livro está da seguinte forma: o Jesus se referindo ao bom ladrão. É, Te digo hoje, algum dia, estarás comigo no paraíso. É doutrinária. Mas a outra, ora, se era ó, bom ou mau ladrão, era um ladrão. <laughs> ou então ele não era ladrão. <laughs> então recomendo essa obra porque é um Cristo mais histórico, mais real. Eu tenho falado no Brasil que a gente precisa humanizar também o Cristo para não ficar muito distante. A gente imagina o Cristo muito distante, né, da gente, né? Humanizar Kardec, porque a gente só reconhece Kardec naquela foto clássica de posuda, classuda. e fala: "Nossa, esse cara era sério demais, né?". É só ler, é só a gente ler as viagens espíritas de Allan Kardec. Vai ver que era uma criatura muito humana, né? E humanizar também o Chico, para não mitificar Francisco Cândido Xavier. Lancei dois livros. O Voo da Garça. Chico Xavier em Pedro Leopoldo. 1910 a 1959. Ele viveu 49 anos em Pedro Leopoldo. E viveu 43 anos em Uberaba. Pedro Leopoldo Uberaba, duas cidades com irmãs que tiveram. O privilégio, entre aspas, e a responsabilidade de acolher esse apóstolo do amor e da caridade. E busquei muitas informações curiosas. Por exemplo, qual foi o primeiro centro espírita fundado em Pedro Leopoldo? Para quem já leu alguma coisa da história, inclusive nós, Pedro Leopoldenses, teria sido o Centro Espírita Luiz Gonzaga, onde o Chico começou a psicografar. No dia 8 de julho de 1927. Pasmem, não é verdade essa informação. Descobrimos no livro Instruções Psicofônicas. Já foi traduzida para cá? Está lá Arnaldo Rocha homenageando uma instituição, fundada em 5 de fevereiro de 1903. 24 anos do Luiz Gonzaga, sete anos antes do nascimento do Chico. E quem que era o coordenador da reunião, o dirigente? Um filho de um francês, chamado Raul Henriot. O que é que um francês foi fazer ali? Eu vou dar a minha opinião, vocês não perguntaram, mas eu vou dar a minha opinião. Chico Xavier, para mim, foi o retorno do próprio codificador. Tem gente que pensa diferente e eu respeito. Mas aí já reforça, já é um reforço da tese que ninguém tinha pensado. O que, que o Raul Riou Pedro Leopoldo não era nem município, era uma vila, como vocês costumam dizer aqui em Portugal. O, o, o número de habitantes mínimo, município. Este ano está completando Pedro Leopoldo. 100 anos de existência como município o que que um cara desse foi sair do rio de... bom saiu da, da França os pais foram para o rio e do rio ele foi para Pedro leopoldo fundou o Centro Espírita amor e luz que teve provavelmente pequena duração olha que coisa interessante outra informação qual que é o nome da mãe do Chico a primeira Professor não perde a mania, já que é bate-papo, não é na intimidade com Chico Xavier, pois é. Maria. O Chico dizia Maria João de Deus. Mas o nome correto é Maria de São João de Deus. Ela nasceu numa cidade chamada antigamente Santa Luzia do Rio das Velhas, hoje Santa Luzia, uma cidade histórica, próxima a Pedro Leopoldo. Mais ou menos 40 quilômetros de Pedro Leopoldo. Ela era uma indigente, quer dizer, sem família. Nasceu ali, a mãe muito pobre. Ela nasceu no hospital de São João de Deus. Olha como é que é simples o raciocínio. Maria, menina, Maria, que é um nome comum. Se fosse menino, provavelmente João, José, nomes comuns lá no Brasil. Menina, Maria de São João de Deus, que é o nome do hospital onde ela nasceu, simples assim. E outras informações, muitas fotos. Lamentavelmente eu não pude trazer nenhuma obra porque já foram se esgotando. Fica muito caro, né, o transporte aéreo, já foi se esgotando. E o porquê da garça? Essa é uma história oral que circulou na cidade de Pedro Leopoldo. História oral para quem não sabe, é quando não se escrevia e passava oralmente de pai para filho e sucessivamente de geração a geração. E existiu em Pedro Leopoldo muitas benzedeiras famosas, provavelmente aqui e em Portugal também com as suas benzedeiras. Aquelas benzedeiras católicas, né? que usavam ramos. E o José Issa, que é um poeta Pedro Leopoldense, entrevistou. Uma dessas famosas benzedeiras, chamada Satomásia. Satomásia falou que o dia de nascimento do Chico, 2 de abril de 1910, foi a manhã mais bonita que ela viu na vida dela. Muitas garças circulando pela cidade, deslocando de um lado para o outro. Eu achei essa história muito significativa. E peguei a garça como uma metáfora e coloquei no título do nosso primeiro trabalho, O Voo da Garça. É uma única garça na capa, para também dizer que o Chico foi uma garça solitária. Triste, não. Uma garça solitária, como são as grandes almas, né, gente? No campo da ciência, da filosofia. Da religião. É, Para prestar uma homenagem aqui ao Ziraldo Chico Xavier foi o nosso menino maluquinho de Pedro Leopoldo. E de fato ele era considerado um menino aluado, estranho, esquisito. Imaginem vocês aquele estranho e bondoso menino andando pelas ruas de Pedro Leopoldo. Imaginem vocês. Não tínhamos autoridade local. Quem que era a maior autoridade? O sacerdote católico. Minas Gerais é um estado tradicionalmente católico, em nosso país. Tem igrejas para tudo quanto é lado, e belas igrejas em, em cidades históricas, como Ouro Preto, Tiradentes, Santa Luzia, Diamantina, muitas, São João del Rei, enfim, várias eh, cidades históricas. Então, esse foi o primeiro trabalho, para falar do Chico em Pedro Leopoldo. O segundo é para falar do Chico nas Minas Gerais. Um estado talvez maior do que Portugal. Provavelmente, né? Acho que comporta ali uns quatro, cinco, Portugal. É 800, quantos municípios, Renato? 856 municípios. Só o estado de Minas Gerais. E eu consegui catalogar 40 cidades por onde o Chico transitou. Claro que eu vou dar destaque a Uberaba, Pedro Leopoldo no primeiro, Uberaba no segundo trabalho e o terceiro é para falar do Chico fora do estado ele teve mais cinco estados brasileiros mais a capital que é o Brasília, o Distrito Federal e duas viagens que ele fez para fora do país, inclusive esteve em Portugal em 65 e 66 passagem rápida por Portugal. Então, eu vou falar também dessas duas viagens. A trilogia, então, ela se encerra, Pedro Leopoldo, Minas Gerais, pelo Brasil e pelo mundo, procurar falar um pouco dessa trajetória, né? dessa criatura eh, que nos impressionou a todos. Um fato histórico eh, engraçado: tem algum fã aqui do Elvis Presley? É impossível que não vai. ninguém. Ah, levantou timidamente. Quer dizer, você não é aquele fã do Elvis. Você levantou timidamente a mão. É, o Elvis. É, Assistiram o filme do Elvis? Não, eu estou falando o último que passou no cinema. Você não assistiu? Olha, amanhã você. Está na Netflix. Está na Netflix. O Elvis morreu em 77. E na época, no... as pessoas da minha idade vão lembrar que na época se falava que Elvis não morreu. Né? E falavam mesmo, aí, sobretudo parte da mídia, não a mídia mais né, responsável, mais cuidadosa, que, que o Elvis estaria num, num hospital, numa ilha, se recuperando, aquela coisa toda, porque ele estava muito inchado, muito gordo, devido ao excesso de medicamentos, barbitúricos, enfim eu conheci o Chico em 81, quatro anos depois da morte do Elvis, se comentava ligeiramente, mas fiquei aquela duvidazinha. Adivinha quem eu fui perguntar se Elvis morreu ou não morreu? Ué, eu vou perguntar uma das maiores antenas psíquicas de todos os tempos. Aí ele ia carimbar, né? E, e o curioso foi uma resposta absolutamente, assim, decepcionante. Porque eu imaginava que o Chico me traria uma, uma relação ali de, de tudo, né? Ó, Elvis está em Memphis e está na Colônia X. Chico, você tem alguma notícia de Elvis Presley no mundo espiritual americano? Uma pergunta até elegante, né? Elegante. Eu acho que o Chico deve ter pensado, meu Deus, que, que, que pergunta é essa que ele está me fazendo? Eu acho que ele não tinha escutado, eu pergunto novamente: você tem alguma notícia de Elvis? Eu falei até mais alto: você tem alguma notícia de Elvis? Meus amigos, resposta do Chico: nenhuma, meu filho. E completa: se você souber de alguma coisa, você me avisa, John. <laughs> São essas ações. É que a gente vai vendo é, a humanidade dessa criatura. Quando eu falo humanidade, todos aqui já passaram por uma boa crise. Mas aquela que vocês achavam que iriam enlouquecer? Já? Todos? Bom, quem não balançou a cabeça, eu estou desejando. Vocês também vão ter que passar. Faz bem. Faz bem, que a gente pode aprender muito. O Chico passou por várias. Eu estou falando de um benfeitor um missionário, fiel servidor do Cristo, que não teve nenhum privilégio. Tem relatos dele em quadros depressivos. Tem um lá de 69, 1969. Ele já estava em Uberaba. Quantos anos que ele tinha? 59 anos. Com todo o trabalho construído anteriormente. Quem já passou por um quadro de depressão ou pânico, que são duas doenças, digamos, clássicas do século passado e agora, Provavelmente deste, o Chico ele tinha medo da noite. Durante oito a nove meses. Em sofrimento. Quem já passou por um quadro desse? A gente tem vontade de conversar com alguém? Não. Isso aqui é se recolher. Se recolher. O Chico sofrendo psiquicamente na casa dele e a multidão lá fora querendo conversar com o Chico Xavier. E ele encontrou tempo para ouvir essa turma toda. E o medo da noite. Normalmente, quadros depressivos ou de pânicos, o pior momento é a noite. Parece que está todo mundo dormindo, menos o depressivo ali, ou quem está em quadro de pânico. E o Chico passou por um quadro como esse, sem nenhum privilégio. E é isso que a gente, eu até fico assustado com isso. Porque às vezes a gente faz uma atividade qualquer aí uma vez por semana e está se achando, né? Assim. Tem gente que já quer até aposentadoria espírita. Já trabalhei demais. Ou então, ah, o movimento não me compreende. Ah, o movimento está chato. Movimento espírita. Ah, tá? Colabore para que ele seja menos chato. É simples assim, porque todo movimento humano é complicado mesmo, né? Movimento cristão, não foi? Não acabei de falar? 300 foi bem. Até depois de Cristo. Depois, aí começa a pomposidade. Como dizia o Chico. No Brasil, uma coisa simples é pão com manteiga. Aí a gente já não quer o pão com manteiga. Pão com manteiga e salame. Já não quer mais isso. É pão com manteiga, tira o salame e colo coloca presunto e queijo. E bem gostoso, né? <laughs> custei a encontrar, 18 dias viajando por Portugal, custei, eles não entendiam o que eu queria falar, né, Renato? Oh, nós queríamos um misto, misto quente. Até que um brasileiro em Lagos percebeu o que a gente queria comer ele falou, ah, vocês querem. É isso mesmo. Aí veio até com um pão diferente, com. Como é que chamou aquele. Com aqueles detalhes externos, Ana? J J Jangilin. Jangilin. Maravilhoso, melhor do que o eu... primo. Eu falei, gente, eu descobri isso no final. É, você imagina Pedro Leopoldo, a maior autoridade era o padre. E o Chico, aquele menino, aquele menino maluquinho que às vezes até desviava dos espíritos, porque ele não sabia se era encarnado ou se era desencarnado. Imagina. E tem gente que ele estava num passeio e passava para outro. Agora, qual foi a grande força moral de Chico Xavier? A caridade. O evangelho. Porque ele ajudou tanta gente. O, o, que, o que levou um padre, o Berabense, da cidade de Uberaba dizer o seguinte, não acredito no espiritismo, mas acredito em Chico Xavier. Quando criança, como ele não conseguia saber de onde que vinham aqueles espíritos, ele falava que eram os seus irmãos do arco-íris. Já ouviram essa expressão? Os, os irmãos do arco-íris, porque eram de cores diferentes. Olha que bela lição e que bela metáfora. E eu tenho repetido isso com frequência aqui em Portugal. O respeitar a diferença significa que se eu sou diferente de você, mas reúne a minha diferença com a, com a sua, dá para se formar uma nova cor, não dá? Amarelo com azul? Verde. Então eu tenho que reconhecer que somos diferentes. Graças a Deus, não somos diferentes. O mundo seria muito chato, né? Aquela coisa, todo mundo pensando, que mundo chato que seria. Agora, é difícil lidar com essa diversidade. Né? É difícil. Lá no Brasil, a questão da orientação sexual incomoda muita gente. Como eu trabalho com atendimento fraterno, a pessoa vem falar da sexualidade do outro, eu de imediato interrompo e falo assim: olha, procure tratamento. Se a sexualidade do outro está te incomodando, procure você tratamento. Ora, está pagando as suas contas? Está pagando os seus impostos? Deixa a criatura viver da forma que ela acha que deveria viver, respeitando a si e respeitando o outro, ponto final. Era o que o Chico fazia e fez, né? Então, quando criança, tem o caso que a Renata pediu que contasse, o padre lá tinha um alto-falante e ele morava, a rua de São Sebastião era em frente à matriz principal de Pedro Leopoldo. A rua nem se chamava São Sebastião, onde o Chico morava. Era uma rua de, de pessoas de muita pobreza. Chamava a rua Quebra-Nariz. Eu fui pesquisar por que Quebra-Nariz. É porque... O terreno era irregular. Mineiro gosta de uma cachaçazinha, não sei como é que vocês falam aqui, uma cachaça, aguardente. Exagerava para voltar para casa, chão irregular, <laughs> caía e quebrava o nariz ou então discussões, brigas. Quem ajudou a mudar o nome foi o pai do Chico. João Cândido Xavier, que era devoto de São Sebastião, foi falar para o comendador, não era nem prefeito, mais ou menos uma autoridade ali, para tirar aquele nome, quebra-nariz, né? porque era estranho, e ficou rua de São Sebastião. Então Chico, ainda criança, criança não, né? já um, um adolescente. O padre lá descascando a batata mesmo em cima do Chico, dizendo que essa coisa de espiritismo é na coisa de demônio, que o Chico vai para o inferno. No microfone lá é, e o Chico ouvindo, ouviu. Ele chega perto da boa madrasta, não é madrasta, que é a segunda mãe, que é a dona Cidália. Falou assim, mãe, o Chico também me mandou para o inferno. O Chico, o padre me mandou para o inferno. Ah, meu filho, não vai, fica aqui mesmo. <laughs> vai não, fica aqui. <laughs> Tal a simplicidade da família de Chico Xavier, né? Tal a simplicidade. Bom, se tiver alguma pergunta, vocês podem ficar à vontade, senão eu vou começar a contar alguns casos. Qual que é o tempo. Não fale isso não, não fale isso não, não fale isso porque já se arrependeram. Mogas é um, a Flor não, Flor não. Mogas, ele me levou e falou, não, mas você está falando demais. Eu falei, pois é, paciência. Mas um caso que eu gosto de contar, qual teria sido o grande legado deixado pelo Chico? Qual que vocês acham? O Caridade é o um amor em ação, né? Caridade é o um amor em ação, né? E, e tem um caso que eu relatei nos meus dois trabalhos, meus dois livros, porque ele foi e continua sendo impactante. O Chico tinha uma frase que, que, que diz respeito a mim, é claro, diz respeito a todos nós. Ele dizia assim: sei o que devo ser, mas ainda não sou. Olha a frase. Sei o que devo ser, mas ainda não sou. Posso falar em nosso nome? Sabemos o que devemos ser, mas ainda seremos. Eu não estou aqui desanimar ninguém. O Chico era um, uma pessoa extremamente otimista. Né? Um lá um, chegou um, um adendo: Chico, se, teve, se tiver a terceira guerra mundial, quer dizer, vai acabar com o nosso planeta. Não se preocupe. Tem outras moradas. <laughs> não se preocupe, meu filho. Tem outras moradas, né? Adjane, eu, John, eu uh, tinha uma pergunta uh, para lhe fazer. Vamos uh, nós. Estamos na intimidade. Se eu não souber, eu vou consultar os universitários <risos> de <risos> Coimbra. De Coimbra. Sabe, <laughs> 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 é, sabe. Uh, se calhar pedia-lhe o favor de que pudesse descrever uh, as reuniões da psicografia quando ele estava com as mães. Uh, no fundo um pouco daquele ambiente daquela daquela vibração que se, que se sentia ali porque as pessoas iam à procura de muita esperança não é de muita muito consolo mas certamente que o ambiente da casa e a presença ali dos benfeitores portanto tornava aquele um local mágico não é, é se pudesse especificar era. um bocadinho mais a, a e era exatamente isso que eu ia contar é. dessa história curioso né as espíritos então Pois é, é, é. É transmissão de pensamento, né? Aliás, eu já fiquei na porta da casa do Chico. Eles me diziam que ele lia pensamento. E eu lá fora, Chico, estou aqui. Fiquei lá fora o dia todo. Eu acho que ele deve ter pensado, pois você vai ficar aí, meu filho. Larga de mim, larga do meu pé. Uma vez eu estudante, quem to, todos nós já fomos estudantes, anda sem dinheiro, né? Tem dinheiro. E eu contava com o almoço na casa do Chico no sábado, um belo almoço feito pela cozinheira do Chico, de Norá. viveu quase 40 anos, encarnada até hoje em Uberaba, e ela fazia a comida que o Chico mais gostava, frango com farofa de abobrinha. Conhece a farofa de abobrinha? Não. Então a Flor vai fazer para o Flor... <laughs> a Flor vai fazer a farofa de abobrinha. Nós vamos. Renata vai vai ensinar a Flor. E aí eu estava esperando o convite já chegando a hora do almoço e nada do convite. E muita gente na casa, aquele povo todo. Aí eu comecei a apelar e falei assim nossa de norar. a gente estava na sala e ela estava na cozinha e aquele cheirinho gostoso né aí apelei falei nossa de norar, que cheirinho gostoso a comida para o Chico falar fica aqui conosco moça fique conosco né vamos nada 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 e aí eu passava perto dele a força do pensamento <laughs> Convida, tô com fome, tô com fome, Chico. Eu só não tive coragem de falar assim, Chico, eu posso almoçar aqui, porque aí era é, muita cara de pau, como diria o bom mineiro. Nada. O Chico me chama num determinado momento. Meu filho, então eu te espero aqui quatro horas da tarde. Meus amigos, falei, tá bom. Tá bom. A, a, a Renata a está Renata pedindo que eu acrescente alguns itens. E ela não acredita, mas eu vou falar para vocês. Próximo, eu vou falar. Vou falar. Vou falar. Não é intimidade do Chico, eu vou falar tudo. Pronto. Eu saí da casa do Chico, perto da casa do Chico tem um parque de exposição agropecuária. Aliás, o Chico esteve nesse parque pela primeira vez em 1937, um belo parque de exposição. E o gado Zebu é o gado mais conhecido ali no Triângulo Mineiro. Eu fui para lá porque eu não tinha onde ir, não tinha nada que comprar, não tinha dinheiro para comprar, eu tinha o dinheiro da passagem, essa coisa toda. Eu fui lá. E era a época de mangas, mas são mangueiras muito altas. Eu comecei a conversar com a dona Mangueira. Conversei. É verdade. Ela está. É, parece inacreditável, mas é verdade. Estava ventando, evidente. Eu não conseguia subir naquela árvore. Mas a manga ia resolver o meu problema pelo menos parcialmente. Olha, acreditem ou não. Renata, não acredito. Toda vez que eu vou falar, ela fica rindo da minha cara. Acreditem ou não. Eu orei ali e falei, oh, dona Mangueira, pelo amor de Deus, eu estou com uma fome danada aqui. Ora, duas mangas apareceram. Caíram, caíram. Volto quatro da tarde. Aí tinha um lanche. Adivinha o que, é que eu fiz com o lanche? Acabei com o lanche, porque eu. <laughs> Ora. Com fome, você acha que duas mangas, eu era atleta, professor de educação física, duas mangas vai resolver o meu problema? Não. Também então, eu dei um prejuízo ao Chico Xavier. Mas voltando ao grupo Espírita da Prece, e eu, é, saudosas lembranças. O Chico, ele trabalhou em duas instituições espíritas em Uberaba: a Comunhão Espírita Cristã, que já estava fundada quando ele chegou a Uberaba, fundada por Valdo Vieira. Então o Chico chega em 59. Em abril de 59, faz, ele constrói a sede da Comunhão Espírita Cristã. Em 75, ele funda o Grupo Espírita da Prece. Eu não conhecia a comunhão. Eu sou da época do Grupo Espírita da Prece. 81, já era o Grupo Espírita da Prece. Então o Chico atendia sexta e sábado. E eram atendimentos, assim, prolongados. Podem, podem colocar horas e nisso. E multidões no entorno dele. Inicialmente, era o receituário mediúnico. O que é o receituário mediúnico? Pessoas que pediam é, orientações espirituais. Não eram mensagens consoladoras, não. Orientações. E, normalmente, indicações de remédios homeopáticos. A homeopatia no Brasil se tornou um braço oficial da medicina início da década de 80. O que, é que o Chico fez? Parou com o receituário mediúnico, porque senão, exercício ilegal da profissão. Ele não era médico. Ele parou. Mas eu peguei ainda o tempo da do, do receituário mediúnico. Posteriormente, fazia-se uma fila para as mensagens consoladoras. John, ele pegava algumas informações? Sim. Excepcionalmente, ele falava alguma coisa que ninguém falou. Quem ia consultar, ó, oh, fulano está aqui, está mandando te dizer isso. Mas isso não era comum. O comum é, Chico, eu quero notícia do meu pai, da minha mãe, do meu filho. Ele morreu quando? Chico anotava a data de desencarnação. Coisas básicas o nome completo e a data da desencarnação e às vezes interagiu um pouquinho com aquela família estava sentado ao lado do Chico muito atento em tudo o que acompanhava ali ambiente imagina com a presença do Chico um ambiente muito fraterno né muito é, é o cristianismo primitivo ambiente do cristianismo primitivo o Chico meus amigos Receberia todos da mesma maneira. Se entrasse ali o presidente da República, do mesmo jeito. Se entrasse um bêbado, do mesmo jeito. Tal o cuidado que ele tinha com as pessoas. Fila enorme, Chico ali com uma prancheta, sentado, não conseguia ficar mais em pé, tão em pé assim. Eu ao lado, acompanhando, muito atento. De repente, nesta fila, no meio dela. Uma senhora surtou de tanto sofrimento. Perdeu a mãe, perdeu os filhos e perdeu o marido em um único acidente automobilístico. É, é, parece que entrou um anjo dentro do recinto, porque foi silêncio total. Todo mundo ficou impactado com o caso daquela senhora que ficou ali paralisada. Surto! Um surto acontece. É, de tanto sofrimento, de tanta dor, ela ficou paralisada, chorando, e nem os colaboradores do Chico sabiam o que fazer, esperando a reação do Chico. Na minha ignorância, companheiros, eu fiquei imaginando o que que o Chico falaria para consolar uma dor tão doída, tão inconsolável. É, nós espíritas brasileiros temos os, alguns jargões. Ora, não cai uma folha senão que Deus queira. Deus não coloca fardos em ombros que não podem suportar, fé em Deus, mas é assim. O Chico não fez absolutamente nada disso. Ele, ele se levanta, a mulher lá paralisada algum período, alguns minutos, ele se levanta, caminha em direção a ela, abraça e chora publicamente com ela, abraçados. É uma cena incompreensível para mim. E olha que eu milito no movimento há 44 anos. Vai completar agora em novembro. É uma cena incompreensível. A única certeza que eu tenho é que ele não conhecia aquela mulher. E ele sensibilizou pelo sofrimento dessa mulher de uma maneira que eu acho que eu sensibilizo e olhe lá para algum familiar ou outro. Ele não conhecia aquela mulher. Abraça e ficaram os dois ali e a gente com aquela cara. Cara de tacho? O que, que é isso? E os dois ali, ó. Durou alguns minutos. Chico disse alguma coisa para ela? Nada. E, ao mesmo tempo, disse tudo. Alguém disse assim, John, eu perguntei, gente, que amor é esse? Alguém responde, isso é o um amor de Jesus por nós. E algum amor do Chico, ele transcendia mesmo. Não era um amor faz de conta. O Chico não fez o papel do santo do pau oco. Tem algum santo do pau oco aqui? É o clássico moralista, né? É, todos nós somos um pouquinho do santo do pau oco. Vocês podem observar, por exemplo, minha esposa não pode falar nada quando eu estou falando, porque senão ela pode revelar algumas coisas que pode que pode me causar constrangimento posição aqui privilegiada olha aqui, ó. mas eu já prometi que eu vou levar ela num restaurante lá em, em, em Santarém se revelar oh, aí oh John, John, temos aqui a enfermeira Bela está na hora da injeção na cabeça essa é uma expressão, a minha esposa reclamava, porque quando eu ia ao Beraba e nós íamos, às vezes ela ia, às vezes não porque nós temos, tínhamos três filhos temos, mas eram menores e era, era muito desconfortável para as crianças. Era muito desconfortável. E, pra, eu, sinceramente, eu pedi ao Chico, ó, oh, Chico, eu vou embora. Eu não, falo, eu não tinha coragem de pedir para sair. E a minha esposa, larga do pé do Chico, pelo amor de Deus, está cansando. Aí o Chico inventou um, um sinal para mandar a gente embora delicadamente. Quando a coisa pegava muito, ele chamava o filho de coração. Não teve filho adotivo, e falava assim: Eurípedes, tá na hora da injeção. Sinal que a gente tinha que levantar o traseiro da cadeira e ir embora. Quando a coisa estava assim, insuportável, ele falava: Eurípedes, tá na hora da injeção na cabeça. <laughs> Nós tínhamos que levantar. E eu ia com dó. Eu ia com dó, porque. Era igual mariposa em torno da luz. Aquele encantamento, né a forma como ele falava do Cristo. Né? E, para finalizar, parece que o nosso tempo tá se esgotando, é, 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 lá no, no grupo da prece, tem um biógrafo que fez uma analogia que eu me identifiquei com ela. Lembra daquela passagem do Horto do Cristo? Ele chamou. Antes da crucificação, ele sabia que o bicho ia pegar, chamou Pedro, Tiago e João para orar com ele, não foi? Deixou ele ó, me aguardem aqui, e ficou relativamente à distância, mas um pouco separado. E ele volta para ver como é que eles estavam os apóstolos. Eles estavam dormindo. Um biógrafo falou que isso também acontecia com o Chico. Fazendo as, as comparações, né? considerando a, as diferenças, claro, do Chico para o Cristo. Mas porque o Chico, toda vez que ele montava a mesa no grupo da prece, ele convidava os amigos para compor a mesa, para ajudar na sustentação da psicografia, que ia de sete da noite, pasmem, a três, quatro da manhã. Sem. Parar. Isso depois do receituário mediúnico, que não era público. Ele entrava numa sala e ia passando as folhas. Alguém ia repassando, ia chamando o nome das pessoas. Aí ele terminava o receituário, ia para a mesa, formava-se, as pessoas colaboravam no comentário. Algumas vezes eu fui convidado. Como que a gente consegue ficar em vibração? Durante tanto tempo, eu confesso que eu já dormi, não aguentava, aquela coisa dormia, levantava para lanchar, estava com fome, estava com fome, <laughs> Hã? e o Chico, opa! Terminava a reunião. Olha, parece que tomou uma injeção de fortificante. Esse era, eram as memoráveis reuniões no grupo espírita no, no grupo Espírita da prece e, e o Chico viveu com o essencial eu vou parafrasear o evangelista Lucas se nós pudéssemos perguntar o Cristo sobre nós espíritas eu acho que ele responderia os espíritas andam inquietos com muitas coisas porém uma só é necessária Chico Xavier escolheu a melhor parte e esta não lhe será tirada. Então vamos nos preocupar todos nós com aquilo que seja essencial. Está lá onde está toda a lei e os profetas: amar a Deus acima de todas as coisas e amar o próximo como a si mesmo. Muito obrigado, amigos. Obrigado. Chico. Muito obrigado, João. Um abraço. Você viu, você viu que ele pegou a ideia da injeção? Eu já percebi na hora. Exato. Um, uma Eu vou fazer isso com você também. Cara. Uma, uma, vou fazer isso com ele. uma indireta bem direta, né? Exato. Muito bem. Então, de facto, o Chico é uma personalidade. E mais do que uma personalidade, um exemplo para todos nós e também agradecemos aqui em nome, em nome de todos a forma como o John também tem dedicado parte da sua vida à divulgação da sua obra e sobretudo mais do que a sua obra, do chico humano, né? porque os textos ficam, mas a experiência do contacto com a pessoa que ama, ela faz toda a diferença isso é que, marca, é que nos marca para sempre. Portanto, muito obrigado também por essa sua luta e que continue a preservar sempre com esse propósito. Está bem? Muito bem. Então, há um bocado, uh, o John falou que citou aqui que o Evangelho de Lucas. O Evangelho de Lucas é conhecido também como o Evangelho das Mulheres. E, portanto, uh, vamos convidar a Flor Bela para fazer a, a prece de encerramento uh, dos nossos trabalhos. Uh, e portanto, terminamos, terminamos da melhor forma, pode ser, Florbela? Não, como não? <laughs> Já sabes sempre que aqui vens, vais ter que trabalhar, portanto. <laughs> Vamos lá. Meus queridos irmãos, Mestre Jesus, irmãos do bem, da espiritualidade, agradecemos estes momentos maravilhosos aqui com o John, estas palavras que ficam na nossa memória, e que estes exemplos que o Chico nos deixou que possamos nós também tentar aproximarmos um pouco daquilo que ele foi, em prol do nosso irmão, em prol de todos aqueles que nos rodeiam. E, sendo assim, agradeço muito aos nossos queridos irmãos brasileiros por terem feito esta viagem que tem sido muito enriquecedora para todos nós que tenhamos todos uma semana calma, uma semana com boas boas coisas portanto e que possamos nos ir encontrando de vez em quando que é sempre muito bom dou assim por terminada esta sessão entre amigos Todos nós, espíritas, que seja sempre feita a tua vontade, Senhor, e assim seja.